Você aí de casa conhece os processos que a tilápia passa até chegar no seu prato? O programa Revista Rural veio até a cidade de Rifaina, interior do estado de São Paulo, para mostrar o passo a passo da produção dessa, que é a espécie mais produzida no Brasil. Tudo começa na reprodução. E por ser uma espécie conhecida como ciclídeo, a tilápia tem o hábito de fazer a incubação via oral. A fêmea solta os ovos no chão, no lugar onde o macho faz uma espécie de ninho quando ele tem esse espaço. Ele lança os espermatozoides e ela recolhe os ovos na boca. E a incubação ocorre dentro da boca. Então, como é que as empresas produtoras de alevino, os produtores de alevinos de tilápia fazem? Eles pegam esses ovos, recolhem da boca das fêmeas semanalmente, incubam esses ovos e aí sim eles obtêm as larvas, né, que vão se transformar nos alevinos. É interessante que é um peixe também, uma característica dela, de desova parcelada, né? Não é aquele peixe da piracema que sobe o rio para depois soltar os ovos, né? E alguns deles até morrem quando isso acontece, né? No caso do salmão. A tilápia, ela solta ovos, quando o operador retira os ovos da boca dela, na semana seguinte ela já pode voltar a ter um novo ciclo, que ela vai soltando ovos aos poucos. Com periodicidade determinada para a reprodução, as fêmeas em média produzem um ovo por grama de peso. Ou seja, um peixe de 500 gramas produz 500 ovos a cada desova. Os períodos de reprodução acabam sendo mais restritos à época de dias mais longos e temperaturas mais altas. A gente consegue reproduzir até o mês de abril a tilápia e voltar a produzir alevinos, larvas de novo já em agosto, o que é considerado muito bom. Feita a reprodução, é hora de iniciar os próximos passos dentro da fazenda. Juliano, então aqui começa toda a história da tilápia, né? O primeiro passo do processo. Onde estamos? Isso, vamos lá. Eu até vou antecipar um pouco. Não é a primeira, porque a gente ainda tem um trabalho de genética que é feito, né, antes de chegar na fazenda. E aqui a gente tem, um projeto piloto da Feeder. A gente produz uma parte pequena dos alevinos. Mas sim, né, dentro do processo integrado nosso, verticalizado, é o primeiro momento em que a gente faz o processo. Então nós temos unidades de acasalamento de matrizes aqui, com cerca aí de 500 fêmeas, uma estrutura piloto, onde a gente coleta semanalmente os ovos, para que eles sejam trazidos para essas estruturas aqui, onde eles são incubados, né, e é lógico que na sequência a gente tem a disponibilidade das larvas de tilápia que vão se transformar nos nossos alevinos. Eles entram aqui com qual tamanho e qual peso? Olha, um ovo de tilápia ele tem menos que 1 ml até, né? É bem pequeno. Né? E depois a larva que nasce desse ovo também, ela tem 0,1 grama ou até menos. É uma proporção, quando a gente pensa num peixe ao final de 1 quilo, né? Quase que uma desproporção. Mas realmente são larvas bem pequenininhas, parece um fiozinho, ainda não tem formato de peixe. Sempre falo, né? Falam, mas o que é um alevino e o que é uma larva? Quando parece um peixe, virou um alevino, né? Com 1 grama cada, os alevinos entram na fase de recria. Lá são conduzidos com alimentação num ambiente muito bem protegido, até que atinjam cerca de 30 gramas para seguir para o próximo processo. A gente solta esses peixes aqui com o número conhecido, regula a quantidade de refeições, são 6 refeições por dia, mas a quantidade por refeição, e acompanha de perto, monitora a água, né, algumas vezes por dia, para que a gente tenha aí num período de 40, 50 dias os peixes já com 30 gramas, para a gente poder transferir para o processo de vacinação. Quanto cabem aqui, qual é a capacidade? Depende muito do tamanho do tanque e do nosso objetivo de retirada. Então, nesse caso, desse tanque aqui, a gente tem perto de 200 mil peixes. Eles vão ficar aí 40 dias para sair com 30 gramas. Após a recria, a tilápia é colocada pela primeira vez em contato com um tanque-rede, onde passa por um período de adaptação com um novo ambiente. Feito isso, que a gente já percebe em alguns dias que eles estão muito bem adaptados a isso, com a alimentação no comedouro, a gente recolhe esse peixe, coloca no processo que classifica e vacina eles individualmente, além de contar, né, no momento que eles são lançados para cada gaiola. O peixe cai numa máquina, num equipamento que separa em 4 tamanhos, e cada um desses tamanhos segue para uma linha
uma máquina que ela tem um sensor que lê a chegada do peixe, executa a vacina e solta para que ele siga para um determinado tanque. Então a gente sabe quantos tanques, quantos peixes foram para cada tanque e a gente regula isso, porque a gente tem que mandar quantidades conhecidas para cada gaiola. Dali ele vai para o processo de engorda. Isso, e dali ele vai ficar nessa gaiola onde ele for, após vacina, por mais um tempo, provavelmente por uns 60 dias, depende também da época do ano, para daí seguir para o ciclo final. Estamos agora neste momento passeando numa chalana sob o Rio Grande. É nestas águas que fica a fase de engorda das tilápias, a última antes da industrialização. Eles chegam aqui com cerca de 150 gramas. Cada tanque desse tem todo um monitoramento do histórico, de onde ele veio, que genética que está sendo usada e principalmente qual ração que ele tem que receber, balanceamento dessa ração, quantos quilos de ração por dia ele tem que receber, para que a gente busque máxima eficiência, tanto para o peixe quanto para o meio ambiente. O processo de engorda leva de 90 a 120 dias e os tanques circulares possuem 20 metros de diâmetro com 5 de profundidade. A quantidade de peixe por tanque é variada e depende da época do ano e também da necessidade da indústria. A principal forma de controlar é com posicionamento de gaiola e com a fórmula de ração que a gente usa. A gente vem sempre melhorando o uso de ferramentas que permitam não causar impacto, balanceamento dessa fórmula e manejo alimentar, que é aplicar a quantidade correta todo dia, né, e não simplesmente partir de um modelo matemático e jogar a ração. O peixe tem variações diárias de acordo com temperatura, com vento, e a gente aplica isso na prática. Isso aqui, o peixe atingiu 900 gramas ou um pouco mais, ele é conduzido por uma bomba de transferência de peixe. Ela lança esses peixes, conta os peixes e lança em caminhões que transportam os peixes vivos até a fábrica, que depois disso tem um transporte de 15 minutos, é muito rápido, e chegam vivos para que ingressem na fábrica e passem por atordoamento. Após o trajeto de cerca de 4,5 km entre a fazenda e o frigorífico, a tilápia chega para a fase de processamento, sendo primeiramente anestesiada em águas de baixa temperatura. E a partir daí você faz a descamação, o peixe está pronto para o processamento, que é o corte, se tiram dois filés, ou se faz a posta, ou se faz qualquer outro tipo de corte que os clientes demandam, e a partir daí você leva para o resfriamento, quando é para o consumo do peixe de filé fresco. Nós temos também a opção de atmosfera modificada, onde você coloca numa embalagem que tem uma tecnologia que ajuda a manter o frescor do produto através dessa atmosfera modificada por aproximadamente 9 a 10 dias, ou em alguns casos congelado. E aí já sai para a clientela. Mesmo focada na produção de filés, a empresa aproveita os restos dos peixes para produzir farinha e óleo. Além disso, a pele é congelada e exportada para a fabricação de colágeno, mesma destinação que tem as escamas das tilápias.